E você é essa pessoa que sobe no palco um pouco pra, com essa atitude de, de se livrar e de, de enfrentar um, um problema né? De, de, de muitas formas, todas as feridas narcísicas. É, usando uma hum. palavra que acho que o público capta de forma muito clara, por que, é que você coloca no aparador da sala ou em qualquer lugar de destaque as fotos suas ou de família especiais. Por que que você coloca a família arrumada no reveillon ou em um casamento ou esquiando em uhum. Bariloche? Porque você não quer mostrar a outra família. Sim. Então aquela foto funciona como uma barreira. Essa é a família que eu gostaria de ser. Essa é a minha ficção. Esta é a minha pós-verdade. A família é aquilo, é mas também a briga de domingo, também a traição, também é o adultério, as outras famílias, não a nossa, não a sua não, e a minha, nem a dos nossos, não. nem a dos nossos espectadores naturalmente. Não. E então aquela é a coisa que eu quero congelar. E é por isso o sucesso das redes com filtro, com a postura, examinando bem a foto, mudando tudo, encolhendo a barriga e usando o filtro mais correto, a foto fica boa e as pessoas passam a consumir a personagem e isto é muito, é um ópio muito poderoso. Você não acha que eu estou sentindo, Carnal, não posso estar equivocado? Agora, talvez o nascimento de um movimento um pouco contrário, querendo quebrar um pouco essa onda do falso, do filtro, uh, das mulheres expondo as suas formas do jeito que elas são, é muito libertador isso, assim. É, sim e não. Sim, eu concordo com você. Está em ascensão o movimento, orgulho-me das estrias, viva celulite, isso. sem filtro. Uhum. Por quê? Porque o mercado está consumindo isso. Então aí eu diria não. Marx profetizou no século XIX, eu nunca fui marxista, apesar de ter lido muito Marx, que o capitalismo torna tudo mercadoria. Então o capitalismo torna... Também a anticultura mercadoria. Perfeito. Então o capitalismo absorve a mulher de corpo perfeito e absorve a mulher fora desse padrão. O capitalismo torna um sucesso também a desbocada, como torna elegante. Uhum. Então eu diria assim: é uma mesma lógica de mercado. E a lógica atual é venda caro o produto natural, uhum. venda caro o produto orgânico, feito. Por amoras colhidas na face leste de Campos do Jordão, com freiras <laughs> ursulinas lésbicas ao amanhecer. Aquilo vai fazer sucesso. Ah, sim. Mas isso se transformar um pouco, mesmo sendo um movimento mercadológico, é um respiro também, não é? De tipo, você poder ver uma pessoa. Com suas curvas, eu entendo perfeitamente que, obviamente, ela também está ganhando uma exposição, à atenção e likes. Uhum. A quantidade de likes que eu vejo nas mulheres que se assumem como mulheres reais, como se as outras não fossem, que se uhum. matam na academia, talvez, para ter aquele corpo. Mas dá um certo, uma, um certo alívio você ver tá. gente como a gente, né? E como tal você se torna um influencer mais poderoso. Claro. Porque você fala em nome das pessoas normais. Uhum. Você fala em nome das pessoas que... Se... Voltamos à estratégia que você utilizou. Eu, Rafinha, vou me depreciar, porque quase todas as pessoas se têm em baixa conta. Uhum. Quanto mais eu me aproximar delas... Mais, mais humano eu fico. Mais humano eu fico. Né? Então, é... É uma estratégia e, e funciona. Eu não acho que ela seja errada. Apenas que eu tenho que entender que se o objeto for a rede social, o produto pode ser uh, o produto natural ou artificial. Perfeito. Ele continua sendo produto, porque antes do adjetivo vem o substantivo, o produto. E esse produto pode vender a estria e a perna perfeita. Eu fui comprador de arte para um grande... Ban... De São Paulo durante muito tempo. E por um tempo ele quis decorar os banheiros da casa com fotos da revista Playboy. E eu recebia as fotos antes do tratamento. Uhum. Eu recebia porque eu comprava as fotos antes do tratamento. O resultado era espantoso. E eu acho que tinha que fazer uma publicação dessas fotos para que as mulheres fossem justiçadas, uhum. porque ela tem que concorrer com uma criação, as tem que concorrer com algo com... Que, não existe, ah, né? que não existe, inclusive assim, marcas de cirurgia de silicone ou, ou estria ou coisas assim não, não tão uh, fáceis de, de serem encaradas, estavam ali. E aí a foto já trabalhada vinha a perfeição. Uhum. Eu assim, em nome de um movimento das esposas tradicionais, tinha que haver uma exposição em São Paulo uhum. do antes e do depois é. né? eu, eu conheci uma pessoa que trabalhava na, fazendo arte e edição de fotografias em fotos de revista de mulher nua e o cara falou não existe a mulher mais perfeita que você possa imaginar ela passa pelo tratamento uhum. por uma, claro. mais linda que ela seja mesmo a olho nu inevitavelmente uhum. ela passa por retoques. isso é muito eu tenho duro. eu tenho algumas amigas uh... Que tem, além do talento, um corpo e um rosto extraordinário, como minha grande amiga Maria Fernanda Cândido. E as pessoas perguntam muito assim, sabendo que somos muito próximos. E elas perguntam, mas ela deve ter chulé, né? Porque <laughs> não pode, pode ser, ser. <laughs> Não pode ser assim. É, eu entrevistei ela, é linda, impressionante. Não pode ser. E eu conheço a Maria Fernanda em todas as situações. E, assim, não posso depor sobre o chulé da Maria Fernanda, não. logo, pelo menos não é algo que. Que não é um problema não não é um problema e mas assim é, existem pessoas mais bonitas do que as outras e aí nós lidamos com outra dor o ressentimento não importa o que você fale não importa o que você faça se você faz sucesso você é o prego mais alto e o martelo vai bater uhum. então você disse no início aqui antes que você vivia dando gafes que você vivia Uh, dizendo coisas que depois se arrependiam ou que você não sabia os dados bem mesmo que você não desse gafes mesmo que você fosse a pessoa ultra mega diplomática e consciente antes de fazer qualquer afirmação Sim. por fazer sucesso você seria atacado também então não importa tanto a perfeição importa apenas a grande questão do mercado atual que é a exposição. Se você tem exposição, você será alvo de debates.